Salve galera do Fura Drones, beleza? Luiz Oliveira, começando o vídeo aqui na Praia Grande. Estamos aqui subindo o drone, olhando esse mar da hora. Bora lá com vocês, com todo mundo do canal. Sejam bem-vindos novamente aí. Vamos aqui passar na orla, no canto do forte, Praia Grande. Como vocês podem ver aí, subiu o letreiro. Muito top, muito da hora. Deixa eu virar o drone aqui, ó. Tava olhando os pessoalzinhos filmando aqui embaixo. Aqui a gente já começa a mostrar pra vocês aqui um, vamos dizer assim, um bar que fica de manhã, mas funciona mais à noite. Muito top, muito da hora. Quem vem aqui vai curtir aqui, ó. Não tô fazendo propaganda, mas você já viu o nome aí do bar. Da hora, pessoal. Galera, estamos aqui, como eu te falei, voando com a Vata 2. Subiu aí na tela de vocês o nome do drone que a gente tá voando no canal hoje aqui. Muito bom. Os pessoalzinhos jogando vôlei, jogando tudo qualquer paintball na praia aqui. Jogando muita coisa da hora, curtindo um pouco a praia, fim de semana, calorzão. E o drone navegando aqui com vocês. Pessoal, estamos aqui com o Fura Drones aqui novamente. Muito top, muito da hora. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Espero que vocês tenham cada vez mais curtindo. Estamos voando na orla da Praia Grande. Muito bom, muito top. E ó, galera, dronezinho leve, dronezinho pequeno, passa em qualquer buraco, passa em qualquer lugar. Muito bom. Vou mirar com vocês aqui, ó. Não esqueça de curtir, comentar, deixar aquele comentário. Inscreva-se no canal aí, quem não for inscrito. E é isso aí, galera. Bora lá voar com o drone. Passando aqui com vocês aqui por toda a orla, todo o espaço aqui. Vou mirar no meio do poste ali, vou passar dentro do poste, bora lá. É, mirou o drone e passamos, galera. Isso aí. É só mirar e o dronezinho vai. Não tem conversa com ele. Drone pequeno, leve, drone FPV, mirou, colocou o stick na direção e ele passa. Aqui, estamos entrando na área militar, uma área onde os pessoalzinhos não podem passar a partir dessa cerca aqui do lado esquerdo do vídeo que vocês estão vendo aí. Então, é isso aí, pessoal. Bora lá fazer aquela costeira ali. Andar um pouco na costeira, porque curiosidade, eu nunca fui. O vídeo vai ser curto, como eu não tinha ido lá, então vamos lá. Abaixei o drone aqui no meio da areia. Ó, olha que top o dronezinho. Olha a imagem aqui dele dando o rasante aqui na areia. Deu pra ver totalmente a sombra do drone. E o mar aí, ó. Marzão aí à direita do vídeo aí, pra vocês curtir aí. Beleza, galera? Como eu falei pra você, compartilhe aí com o familiar, compartilhe com seus amigos. Vamos fazer o Fura Drones crescer cada vez mais. Peço perdão por ter postado o vídeo agora, faz um tempinho que eu não posto. Tive alguns problemas aí, pessoais, mas tá tudo resolvido, né? Tava estudando, trabalhando, não dava pra sair pra gravar pra vocês aqui. Mas é isso aí, é mais uma curiosidade aqui no canto do forte, como eu falei pra vocês. Vou voar aqui na orla aqui e mostrar todo esse canteiro aqui pra vocês. Tô vendo uns canos aqui, quem souber o que passava nesses canos aqui, que tá tudo enferrujado, já comenta aí embaixo aí. Vamos fazer o vídeo ficar cada vez mais interativo, muito mais da hora. E é isso aí, galera, eu não vou até o final lá não. Eu tô vendo uma lancha lá no centro do vídeo, uma lanchona lá, mas eu já tenho outro vídeo que eu já passei por aqui, mas não passei pela orla e fui lá nas lanchas. Então esse aqui é só para mais curiosidade aqui, beirando a costa, aqui nessa área militar. Eu, de longe, dá para perceber que parecia que era uma como que eu posso dizer para vocês? Uma ponte, né? Que te levava até toda essa orla aí, mas não é, é uns canos. Uma pontezinha que levava lá. Mas enfim, galera, deixa eu voltar com o drone aqui. Tô a mais ou menos 800 metros de distância da onde eu subi. E como eu falei pra vocês, o vídeo é curto, Praia Grande pra vocês aqui. E essa região aqui, galera, são regiões assim, entre Santos, Praia Grande, São Vicente, Itanhaém, por aí vai, né? Litoral sul de São Paulo, onde bastante os paulistas vêm aqui, curtir aqui, fim de semana com seus familiares, e desce aqui, com esse litoral aqui, essas partes aqui dessa área. Tô vendo aqui no centro do meu vídeo aqui, ali é principalmente a entrada da área militar ali. Eu particularmente nunca vi, também não vou lá muito lá, vou só chegar mais ou menos um pouco mais perto para me poder ver como que é a estrutura. E é bem antigo, ó. Bom, vou virar aqui, voltar para essa área militar, voltar para onde eu saí com o drone. Como eu falei para vocês, o vídeo é curto.
e passear com vocês um pouco aqui para colocar vídeo no canal, fazer o canal ficar cada vez com mais interação, como eu falei. E galera, quem tá curtindo aí, não esqueça de comentar aí o que vocês acharam do vídeo e comentar o lugar que você quer que eu vou no próximos voos para poder mostrar para vocês aí. Fechou? Dronezinho Avata, como eu falei para vocês, um drone pequeno, solto, consegue passar em tudo qualquer canto, em tudo qualquer lugar a gente passa com ele. E bora lá conhecer um pouco mais aqui do Canto de Forte, Praia Grande. E é disso aí, pessoal. Com ele é só diversão, passando entre os coqueiros aqui, dando um rasante e mostrando pra vocês. Todo lugar que eu for e puder, eu tiver a oportunidade de subir o drone, eu vou subir pra mostrar pra vocês. Demorou, galera? É isso aí. O Avata, quem tiver, e comenta aí. Eu sei que o penúltimo vídeo que eu fiz foi lá no Pacaembu, no estádio do Pacaembu. E já andou bastante a obra. O penúltimo, o antepenúltimo. Tô pensando em ir lá, no próximo vídeo, mostrar pra vocês aqui, lá como que tá as obras. Pelo que eu vi em alguns outros vídeos aí, já melhorou bastante. Já andou bastante a obra. E é isso aí, galera. Tô chegando aqui na barraquinha, tô sentado com meu amigo Ivo aqui. Vou chegando aqui. Ó, pra você ver como que eu tô baixo. Tô bem embaixo bem abaixo dos guarda-sol. Então vou subir um pouquinho aqui, vou passar. O vídeo vai ficando por aqui. Forte abraço, galera. Valeu, falou e fui. Até mais!